Unida começa agora. Boa noite, millennials. Millennials, está conhecido também na crítico. Arroba Bom Veneno, um outro programa de debate virtual exclusivo. Olá, como estás? Aceite realidade de vida. E botar outra parte de G. Com o Pocor EP. By the way, me querem marcar? Eu tenho bonito sapato também. Um debate real, não um certame de beleza.